Iniciando mais um vídeo para vocês aí, né? Dando continuação aí do vídeo anterior, né? Já estou finalizando aqui a parte da instalação do som. Como eu havia dito, só faltava uma besteirinha para mim finalizar. Então, hoje venho trazendo esse vídeo para vocês aí, né? Como vocês podem ver, terminando aqui, colocando o terminalzinho. O módulo já foi consertado ali, né? Taramps TS400, 4 canais. E é isso, falta pouco para ser finalizado aí, ser colocado no lugar. E já trago o vídeo testando ele aí, né? Pra quem me acompanha lá no Instagram, sabe que eu tô postando uns takezinho lá, né, dele, em fase de teste. Porque realmente o módulo tava no conserto e tinha um dos canais dele parado. Aí eu vinha testando para saber, né? Mas é isso. Graças a Deus tá tudo ok. Agora é só finalizar, colocar o módulo aqui no lugar agora e finalizar. Espero que vocês venham acompanhando aí o vídeo, né? Que eu vou estar trazendo regulagem também. E é isso, acompanha o vídeo. Pronto, galerinha, instalação finalizada aí, né? Grave instalado, médio instalado. E é isso, curtiu o somzinho agora. Vou estar regulando ele, certo? E é isso, médio, grave. E é isso. Espero que vocês curtam o vídeo, comentem, compartilhem, certo? Eu vou estar trazendo mais conteúdo desse tipo para vocês aqui, certo? Para vocês que tenham todas as dúvidas aí sobre regulação, fazer instalação, etc. Nós vai estar trazendo aqui para vocês. Vocês são especiais aqui no canal, entendeu? Então, deixa o like, compartilha para seus amigos aí, né? Que curtem som, carro, em geral aí. Vamos aí. Tá trazendo esse vídeo aí, esse conteúdo aí para vocês. Top! Curte aí, galera. Salve, galerinha. Dando continuidade aí, né? Terminei de finalizar aqui a instalação do som. E agora eu vou estar partindo para regulagem. Simples e fácil, né? Um Pioneer Mixtrax, né? Como de costume, a galera já tá é bem conhecido aí, né? Vamos dar início aqui agora apertando no menu. Vai dar um clique aqui, certo? Vai aparecer áudio. Você dá um clique, tá em balance, você vai voltar, fader, SLA, configuração HPF, Bass Boost, configuração sub novamente, lands, equalização. Você aperta, custom, tem várias funções aqui, né? Já pré-programadas. Nós vamos no custom. Apertou, que é o grave. Já está programado para o 2, que eu gosto de um subwoofer batendo daquele jeito, né? Como de costume aí. Aqui, médio. Aqui eu vou dar um ganhozinho a mais, que nossa regulagem é para médio também. Inclusive eu tô com a caixa aqui do meu lado, certo? Aí aqui vem corneta 800, né? Já tá numa frequência boa. 2K5, que é Twitter. Twitter é 8K. Então é isso. A regularidade é simplesmente essa aqui, que vocês estão vendo aí, né? E vamos botar para tocar o bichinho aí.
E é isso, galera. Curte o vídeo. Tamo junto.